Ui.
a hora de voltar, senão depois tu não vai saber chegar.
lado.
Peguei errado a estrada, achei que era aqui pra rato. É na outra lá. Tá perdido, Tô só tá dando umas bandas por aí. Não, tem que voltar pra cima. Vai na outra lá reto. Já tô ligado onde é que é. Valeu.